Finalizando aqui uma caixinha Bob, bem simples, pessoal. Plaquinha de som, botãozinho aí do 86. Vou mostrar vocês aqui como é que ficou a parte de instalação. Na frente a gente utilizou esse alto-falante aqui da Bravox. Muito bom esse alto-falante. E utilizando a plaquinha. Como a gente sabe que a plaquinha ela não tem saída remota, né, para ligar acionamento do módulo, então a gente colocou o remoto do módulo ligado no positivo da fonte e nessa chavinha aqui, certo? Então acionou aqui, desliga aqui também o módulo se quiser. E na plaquinha aquele mesmo padrão lá de ligação. Nós temos três fios aqui, ó. O do meio é negativo, esses dois fios das extremidades aqui são positivos, então ela tem dupla entrada aqui, né? Como se fosse aqui entrando dois RCA. E aqui de energia. Atentar aí, pessoal, que às vezes esse cabo aqui ele vem invertido, certo? Então é bom vocês sempre verem ele na placa, lastrado na placa ali. Ver menos e ver mais. Então essa não vem invertida, essa vem normal. Que às vezes vem invertido aqui e você não observa quando vai ligar. Aí fogo, né? Só colocar ela no canto aqui. Paredão.